Bruno Lage fez sua primeira aparição comandando o Botafogo em uma partida no Brasileirão e buscou empate em 2-2 contra o Santos. O treinador mandou um recado para o torcedor. Antes do encerramento da entrevista, Lage pediu que os torcedores seguissem acreditando no time e deu méritos aos antecessores Luiz Castro e Cláudio Caçapa pela caminhada. Foi pena esse jogo não ter torcedores, porque foi um grande jogo das duas equipes, em particular o que fizemos durante os 90 minutos. Não foi o resultado que nós queríamos ganhar, e o torcedor do Botafogo já deu para perceber que a minha maneira de ver é pelos olhos no gol. É o primeiro ponto, e eu ainda não dei nada. A caminhada foi do Luiz, do Cláudio e dos jogadores, mas recebi um apoio enorme nesta semana. E aquilo que é mais importante é uma caminhada longa. O mais importante é a caminhada do Botafogo e não do Bruno Lage, é a equipe. E continuem sempre acreditando na equipe, concluiu. Compartilhe sua opinião nos comentários. E se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.